Atenção, seu cenário. À esquerda, vamos ver. E agora eu peço, nosso presidente. Uma boa tarde a todas e a todos. Quero agradecer, em princípio, ao nosso capitão Silvino, ao nosso outro capitão, seu Haroldo, que sempre, quando o Silvino não pode, seu Haroldo está presente, a nossa rainha Norma, as princesas, e a todos os que participam das festas de lenha do 13 de maio. Em especial, também a nossa diretoria, que com esforço está batalhando para que essa sociedade se mantenha viva. Agora eu deixo a palavra um pouquinho para o nosso capitão. Bom, em primeiro lugar eu quero pedir a presença da rainha e das princesas aqui na frente. Nós também temos em nosso meio presidente de outra sociedade, né? E quem quer fazer uso da palavra pode se apresentar aqui. Boa tarde a todos. Eu quero fazer um convite da sociedade comercial que no próximo sábado nós temos a festa de Rei e Rainha. Então eu deixo o convite para vocês participar da nossa festa, que é à tarde, nesse horário, como aqui às 6 horas, início da festa. Então, como esse que vocês estão puros para lá, que lá é Ponta Negra. E a música é a banda 15 de Blumenau. Então, todos são convidados. Mais alguém? Boa tarde a todos e a todas. A Sociedade Catarinense de Predetal também promove, mas está em todo, sabe, dia 20, né? Festa de Rei e Rainha também. O Rei e a Rainha é o meu irmão, o Alvin, e o papai Nan, né? A esposa dele, a dona Velada. Também começa às 15 horas a festa, a animação dos camarinhos de todo, não? Camarinhos, né? Tanto bem, agora já perderam. Já trocaram de pena, agora estamos cantando melhor. Então está todo mundo convidado a início do baile, depois 22 e 30 horas. Também aqui também um pedido que a nossa princesa de hoje aqui, né, pediu para eu anunciar. Ela também é mais uma. É um lembrete aqui da Sociedade Faixa Azul, de Massadão, que tem festa de rainha dia 21. O nosso vai dia 20 sábado, no Faixa Azul, então é dia 21, né? É isso aí? Animação da banda Vanderléu, e a festa começa às 10 horas da manhã. É isso, rainha? Essa é a rainha do dia 21, então. E dia... Rainha. E no Vanderléu, então, dia 20, espero poder contar com a presença de vocês lá. Muito obrigado.